Vamos fazer algumas equações um pouco mais complicadas. Digamos que temos 3 vezes X, 3 vezes X, mais 5, mais 5. Quero ter a certeza que utilizo todas as cores. Mais 5 é igual a. É igual a, é igual a 17. É igual a 17. Então, o que é diferente nisto em relação ao que vimos no último vídeo? É que, assim de repente. Agora temos isto mais 5. Se fosse apenas 3x igual a 17, podíamos dividir ambos os lados por 3 e obtínhamos a resposta. Mas agora este 5 parece baralhar um pouco as coisas. Agora, antes de resolvermos a equação, vamos pensar um pouco sobre o que está a dizer. Vamos resolvê-la de uma forma concreta e depois iremos resolvê-la usando operações. Esperemos que no final tudo faça sentido. Então. 3 vezes x significa, literalmente. Deixem-me escrever isto aqui. Então, temos 3 vezes x, literalmente temos 1x um mais 1x um mais 1x. Um isso é 3x. E depois, isso mais 5. E vou escrevê-lo como 5 objetos. Então, mais 1, 2, 3, 4, 5. Isto aqui, este 3x mais 5 é igual a 17. É igual a 17. Então vamos escrever o sinal de igual. É igual a 17. Agora vamos desenhar aqui 17 objetos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Agora, estas duas coisas são iguais. Então, qualquer coisa que façam neste lado, tem de fazer também do outro lado. Se nos quiséssemos livrar de um objeto aqui, também teríamos de nos livrar de um objeto ali, de forma a garantir a igualdade. Agora, o que podemos fazer em ambos os lados da equação de forma a transformá-la numa equação a que estejamos habituados? Onde tenhamos apenas um 3x no lado esquerdo, onde não tenhamos este 5? Bom, Idealmente, deveríamos livrar-nos destes cinco objetos. Deveríamos livrar-nos destes cinco objetos. 1, um, dois, três, quatro, cinco. Mas, tal como referi, se o conteúdo original à esquerda era igual ao conteúdo original à direita, se nos livrássemos de cinco objetos no lado esquerdo, também teríamos de nos livrar de cinco objetos do lado direito. Então, também temos de o fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, como podemos representar por símbolos e tirar 5 objetos? Bom, estamos a subtrair 5 de ambos os lados. Isso é o que estamos a fazer aqui quando tiramos 5 do lado esquerdo e do lado direito. Então, subtraímos 5 do lado esquerdo, é o que fizemos aqui, e também subtraímos 5 do lado direito. Fazemos isso ali. Agora, no que se torna o lado esquerdo da equação. No lado esquerdo temos 5 menos 5. Estes anulam-se. Ficamos apenas com 3x. Está pintado com outro tom de verde. Ficamos apenas com 3x. O 5 e o menos 5 cancelam. Quando nos livramos destes 5 objetos, ficamos apenas com 3x. Isto aqui é 3x. E a razão pela qual subtraímos 5 é porque queríamos que este 5 desaparecesse. Agora, como fica lá lado direito da equação? Então, este 3x será. Deixem-me escrever o sinal de igual. É igual a. Poderíamos fazê-lo matematicamente dizendo. Ok, 17 menos 5. 17 menos 5 é 12. Ou poderíamos apenas cortar aqui. Tinha 17 coisas, tirei 5, fiquei com 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Isto é uma subtração. É apenas tirar cinco coisas. Então, agora temos isto escrito de uma forma mais direta. 3x igual a 12. Tudo o que temos de fazer é dividir ambos os lados desta equação por 3. Então, no lado esquerdo, ficamos apenas com o x. Dividimos por... Deixem-me escolher uma cor melhor. Deixem-me escrever a cor de rosa. Dividimos o lado esquerdo por 3 e o lado direito por 3. E lembrem-se, aqui é que isto é equivalente. No lado esquerdo não existe mais isto, então podemos ignorá-lo. Nada disto existe mais. De facto, deixem-me apagar, para não termos de olhar mais para isto. Subtraímos isto, deixem-me apagar, deixem-me apagar aqui. E agora estamos a dividir ambos os lados por 3. Dividimos o lado esquerdo por 3. 1, 2, 3. Então, temos três grupos, cada um com um x. E se dividirmos o lado direito por 3, temos. 1, 2, 3, temos 3 grupos de 4. Quando fazemos matematicamente, os 3 cancelam-se aqui. 3 vezes algo dividido por 3 é apenas algo. Então ficamos com x igual a 12 a dividir por 3, que é 4. 12 a dividir por 3 é 4. Obtemos x igual a 4 e obtemos exatamente o mesmo aqui. Quando dividimos 3x em grupos de 3, cada um dos grupos tem 1x. Um quando dividimos 12 em três grupos de 4, cada um dos grupos tem um 4 nele. Então, x tem de ser igual a 4. x é igual a 4. Vamos fazer mais um. Desta vez não vou desenhá-lo desta forma, mas espero que percebam que envolve exatamente os mesmos procedimentos. Vamos supor que tenho. Deixem baixar isto um pouco. Vamos supor que tenho 7x. Então, 7x. E desta vez vou fazer um exercício um pouco mais complicado. 7x menos 2 é igual a é igual a é igual a não vou usar os números bonitinhos e limpos, é igual a menos 10. Agora isto de repente torna-se bastante mais. Bom, temos um sinal negativo. Temos aqui um sinal negativo, mas vamos fazer exatamente a mesma coisa. A primeira coisa que queremos fazer, se queremos que no lado esquerdo fique simplesmente 7x, é livrar-nos do menos 2. E o que temos de adicionar ou subtrair ambos os lados da equação para nos livrarmos deste menos 2? Bom, se adicionarmos 2 ao lado esquerdo, estes dois cancelam-se. Mas lembrem-se, isto é igual a isto. Se queremos manter a igualdade, se adicionarmos 2 ao lado esquerdo também temos de o fazer ao lado direito, a que será igual o novo lado esquerdo. Então, temos 7x, 7x menos 2 mais 2, que é apenas zero. Poderia escrever mais zero ou poderia uh, não escrever nada. Não vou escrever nada. Então, obtemos 7x é igual a. Agora, quanto é menos 10 mais 2? E isto é uma revisão da adição e subtração de números negativos. Lembrem-se, vou desenhar uma reta numérica aqui para verem. Se desenhar a reta numérica, então isto é 0, isto é 1, um, poderíamos continuar na direção dos números positivos menos 10 é aqui, menos 10, menos 9, menos 8, menos 7. Temos aqui uma mão cheia de números. Não tenho espaço para desenhá-los todos. Mas começamos com menos 10 e adicionamos-lhe 2. Então, estamos a mover-nos no sentido positivo da reta numérica. Então, vamos lá. 1, um, 2. Então, obtemos menos 8. Não confundam. Não digam, ok, 10 mais 2 é 12. Então, menos 10 mais 2 é menos 12. Não. Menos 10 menos 2 seria menos 12. Porque estaríamos a ir no sentido negativo. Aqui temos um número negativo, mas estamos a ir no sentido positivo, então isto dá menos 8. Então obtemos 7x igual a menos 8. Agora podem dizer: como resolve este tipo de problemas? Tenho aqui um número negativo, mas fazemos exatamente da mesma forma. Se quisermos ficar apenas com um x no lado esquerdo, temos de dividir o lado esquerdo por 7. De forma a que 7x a dividir por 7, os 7 cancelam, seja x. Vamos fazer isso. Se dividirmos por 7, estes cancelam, mas não podemos fazer isto só no lado esquerdo. Qualquer coisa que façamos no lado esquerdo, temos de o fazer no lado direito de forma a manter a igualdade. Então, vamos dividir o lado direito também por 7. E ficamos apenas com x igual a menos 8 a dividir por 7. Poderíamos calcular isto. Seria um número decimal, se usássemos a calculadora. Ou podemos deixá-lo na forma de fração. Menos 8 a dividir por 7 é menos 8 sétimos. Menos 8 sétimos, ou se quiséssemos escrevê-lo como um numeral misto, x é igual a. 7 cabe em 8 uma vez e tem resto 1, então é menos 1 e 1 sétimo. Qualquer um dos resultados é aceitável.